gelo, né? Choveu muito, como vocês podem ver. Se ainda não viram, dá uma olhadinha aí nos shorts que eu fiz, que tá mostrando tanto de gelo que caiu aqui, ó. Rasgou mesmo, gente, as folhinhas. Mas tava bem bonitinho. Olha a novidade aqui, ó. Olha que beleza. Nossa primeira berinjela aqui, gente. Ó, temos abóbora que já tá grande. Aqui. Aqui temos uma gigantesca. Aqui. É, filha. Nosso pezinho de tomate. Mas que pena que eu não Ô, boto. baixinha. Mas que pena que eu não Ô, boto. maiada. Ô, mãe. Ué, por onde que a malhada entrou? Ela não tava do lado de fora? Tava sim? Ah. Ó, o bezerrinho. Olha lá, brigando com a... Olha lá, brigando com ela, olha. Roxa. E o Alok. Que pena que eu não gosto mais de bobinha. Então, pessoal, aqui, ó. Está produzindo bastante tomate. Hoje pela manhã já peguei uns maduros. E o mato aqui tomou conta, gente. Como que tá chovendo bastante aqui. O mato, ó, brotou mesmo, com força. Oi, Alok. Gente, eu acho que tem um 100 ou mais aqui, viu? Pé de tomate. Todos em produção. Ó, todos produzindo. Caiu a bolacha. Tô indo segurar. Gente, o marido tá ali. Tentando arrumar a luz. Caiu uma fase aqui. Ai, deixa eu ir rápido. Ali, ó. Arrumar uma fase aqui da luz que não tá pegando o chuveiro, que é 220. Aí tem que improvisar porque estamos sem escada aqui. A mãe vai trabalhar ali. Então, pessoal, aqui na parte de cima, eu vou mostrar aqui pra vocês que o gelo também cortou aqui as couves. Olha só como é que tá. Esses furos maiores aqui, gente, é todas as pedras de gelo que caiu. Aí aqui também tem mais tomatinhos, ó. Ali tem outro. E aqui também. Olha que bonitinho. Esse aqui é o italiano. Aí aqui tem trançagem também, gente, que eu plantei. A nossa. Nossa alface aqui, ó, já virou pendão, como vocês viram. E começou a dar sementinhas já. Eu tô deixando ele secar para poder colocar lá no sítio a sementinha. Aquele repolho ali, daqui a pouco eu vou tirar. O marido tá aqui agora dando uma limpadinha nos matos, porque nasceu muito, gente, com esse tempo de chuva. Nasceu muito, ó. Aqui ao redor também, ó. Aqui embaixo. Como a terra é bem tratada aqui, sai bastante, né, amor? Aí aqui, gente, ó. Tem uns botãozinhos aqui de pimentão, mas por essa semana eu tirei uns 6 pimentão daqui. Olha como que tá bonito. Aí temos quatro, né? Pezinho. E aqui eu preparei para limpar. Já limpei ontem. Deixei só aquele pé de repolho ali no meio. Vou tirar só o restinho que ficou aqui dos matos. Ai, que susto! A malhada tá ali, ó. Malhada. Roxa. Ô, roxa. Ô, roxa. Olha o bebezinho da roxa. Oi, bezerro. Oi, bezerro. Oi, roxa. Oi, roxa. Então, pessoal, como eu tava falando pra vocês, né? Vou plantar aqui um pouco de coentro. Já tá ali as mudinhas. Eu vou mostrar pra vocês. A roxa tá querendo uma folhinha de cana.
Aqui roxa. Aqui roxa, tá. Só hoje, tá? Só hoje. A outra cheirando, ó. Ui, maribondo. Vou mostrar ali pra vocês, gente, o pezinho, as mudinhas de coentro. Aqui, pessoal, ó. As mudinhas já comprei pronta dessa vez, que minha mãe tá sem semente. Esse é o coentro português. Aí eu já trouxe. Aí também, gente, eu plantei zilca dobrada, acho que é assim o nome. Plantei aqui beijinho. E plantei aqui. Esqueci agora o nome. Aí saiu aqui a mudinha delas, né? Olha como que tá linda aqui minha jiboia. Aqui, pessoal, ó, eu ganhei uma plantinha muito linda. Olha só que linda. Ela virou uma árvore assim, sabe? Cheia de galhos. E o Ronaldo que me deu. Ele me deu essa daqui e me deu essa daqui e essa daqui. O restante tá bem bonito aqui também, pessoal. Folhinha nova, que eu joguei bastante substrato nela. Ó, tá bonito. Aí por aqui já vamos ligar a máquina, né? Pôr ela pra trabalhar. Aqui, pessoal, ó, já coloquei o tanquinho aqui também para encher com as últimas pecinhas de roupa. A máquina também tá ali, ó. E a roupa, como mostrei pra vocês, já tá toda no varal. Ali também. Aproveitando o sol, já coloquei aqui também a sandalinha, está lavada. Agora eu vou só lavar essa loucinha aqui, gente, que foi do almoço das meninas. Só pra finalizar aqui. Ah, eu vim aqui embaixo agora, no sítio. Vim dar uma olhadinha aqui. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá o pomar daqui. Olha aqui, o pé de graviola tá cheio de graviola. Quer ver essas bonitonas aqui em cima, ó? Deixa eu aproximar. Olha aqui. Que coisa mais linda. Ó, que a boa ali, ó. Vamos lá mostrar pro pessoal. Ó, pessoal, aqui é o pezinho de manga. Tá carregado. Ó. Vamos ver ali a jabuticaba. Olha aqui, pessoal. Minha mãe não viu isso aqui assim, não, né? Ela falou que aqui não tava boa. Pessoal, olha aqui o tanto que eu já peguei. É na roupa mesmo, que eu não trouxe. Tava verde e agora já tá madura. Ô, Cida, cadê você, Cida? Olha aqui, ó. Que abuso minha preta. Aqui, ó, com a minha irmã. Eu vou me gravar aqui embaixo. Eu mostro aqui, pessoal. Olha só, gente. Nossa, tem mais essa. Olha só lá em cima. Olha isso. Faz rios. Olha lá. Que lindo. Olha só pra isso. Cheio. Olha, ó. Olha o tanto que deu, ó. Essa sacolinha aqui. Pela metade. E aqui também. Olha o tamanhão, gente. Olha isso. Tá doce, doce como o mel, né, Gê? Uhum. Algumas. Dá oi aqui, pessoal. Oi. Dá oi, pessoal. Oi, gente.